Salve, salve galera que assiste o canal Terecou é do Maranhão. Tudo bom com vocês, meus amores? Espero que sim, porque comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje vem trazendo vídeo no canal, tá certo? Todo mundo sabe que a gente está em tempo de quaresma, tá bom? Todas as tendas aqui praticamente já fecharam o salão, tipo, fecharam, tipo assim, não tá tendo festa, não tá tendo toques de tambores, então todos os salões só vão reabrir depois do sábado de Aleluia. Muitos batem no sábado de Aleluinha, tá certo? Então vamos ter Terecou aí, festas novas só lá depois de abril, tá certo? Então, para matar a saudade, né, de um bom Terecou, eu venho trazendo aqui um vídeo a qual eu amo de paixão. Eu costumo dizer que esse vídeo foi o primeiro vídeo que eu gravei da Mãe do Santo Jerusmá, lá de Bacabal, a rainha de Bacabal, a rainha do meu coração, a rainha do Terecou, aí, tá certo? Foi o primeiro vídeo a qual me apaixonei e eu acho que até hoje, já gravei tantos vídeos depois desse, mas nenhum supera este vídeo. O primeiro vídeo que eu gravei dela foi lá na casa do Pai de Santo Nego, lá de Trizidela do Vale. Eu não me recordo muito bem o ano, se foi 2015 ou 2016. Mas, galera, eu convido vocês a assistir esse vídeo. Se você ainda não assistiu, eu recomendo, porque o vídeo é muito cheio de força, né? É um vídeo contagiante, puro mesmo. O salão começa vazio, né? E ela começa na doutrina puxando pontos para Xangô, depois dá aquela parada. E quem vem fazer a festa ficar mais contagiante é a princesa Idalina. É uma das guias, uma das encantadas da Mãe Jerusmá, que desce na coroa da Mãe Jerusmá, a princesa Idalina. Galera, eu não sei muito bem dizer, para quem não sabe, né, princesa Idalina, ela é uma princesa, metade humana e metade cobra, ela tem um rabo de cobra. Então eu não sei dizer para vocês em qual das linhagens ela vem, em qual das falanges. Se ela vem na falange de mamãe Iemanjá, rainha do mar, ou se ela vem na falange da mamãe Oxum, né? Porque remete cobra, etc. E princesa remete mar, né? Então, eu não sei especificamente dizer para vocês em qual falange ela vem, né? Se é de mamãe Iemanjá, se é da mamãe Oxum. Mas a princesa Idalina, ela é filha do rei Escaramudá. Muitos chamam assim Escaramudá e rei Escamudá. Rei Escamudá, né? Então, ela é irmã de princesa Aurora, né? E também irmã da princesa Rosalina, a cobra grande da lagoa que eles falam, aqui no Maranhão. Então, para a gente ter a certeza de qual falange ela vem, tem que ter uma pesquisa muito aprofundada, ou ela mesmo dizer um dia, quem sabe, né? Em qual das falanges ela vem. Mas nesse dia o Terecou pegou fogo, foi uma energia contagiante, eu gritei, eu cantava. Cara, eu tava todo arrepiado dos pés à cabeça. Eu costumo dizer, eu já gravei a Jerusmá, a Mãe Jerusmá, diversas vezes depois disso, dessa apresentação, né? Mas nenhum até agora tem a energia, né, igual a esse vídeo tem. Veja aí como você... Eu tenho certeza que você também vai sentir esse arrepio, essa energia, mesmo você em casa. Veja aí como é que foi. Beijo. Se você gostar, já deixa aquele like de gostei. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E temos vídeos novos só lá depois do sábado de Aleluia, tá bom? Grande beijo. Eu me chamo Caio Melo. E esse é o meu, é o seu canal. Terecou é do Maranhão. Beijo, meus amores. Salve Xangô, caô. Salvará aí meu pai Xangô. Salve Xangô, caô. Aí vai pra mim. Salvará aí meu pai Xangô. Salve Xangô, caô. Olá no céu, eu tenho meu Deus. Lá no alto da pedra, me chamo, eu sou Xangô. Salve a força de Xangô, eu sou o Xangô. Lá no céu, eu tenho meu Deus.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Vocês queriam lacre, tomam lacre. Matheus.